Ah, é hoje, hein? Sextou, bebê, sextou, família, vem comigo. Jeep Norte, Estélio Machado Loureira, boa ideia, 51. E ó quem tá aqui, pronto pra você, os 7 lugares do Brasil em condições imperdíveis. Ah, e a dupla? Os novos T270 em duas configurações muito legais. Mais compacto, versão S do Renegade, e esse com mais espaço e o mesmo powertrain. Lá, 4x4 e aqui, 4x2. E aí, qual é o seu? E ainda, turbo flex e turbo diesel. Isso, é só a pontinha, porque lá dentro, eu tenho uma surpresa. O Compass mais barato do Brasil está aqui. E nós vamos te apresentar hoje. Depois, obviamente, do show de ofertas com o Top 5. 5 carros para a família. E grande parte deles abaixo de 80 mil reais. Você gostou? Então vem comigo, porque hoje eu tô com ela, a poderosa dona Renata. E aí, Rê? E aí, família? Tudo bem? Como é que você tá? Tudo na paz. Melhor compra de 2022. É isso. Grande vencedor, Renegade. É isso aí. É o queridinho do Brasil. Então, vambora mostrar hoje os queridinhos seminovos, os mais baratos e os mais novos de São Paulo. Isso. Atendimento digital. A loja abre hoje, sexta e amanhã, sábado, das 9 às 19 e amanhã das 9 às 18h30. Estélio Machado Loureiro, 51, partiu show de ofertas. Ah, quero calcular meu carro. Quero montar um plano de financiamento exclusivo, seja para o seu CPF ou para o seu CNPJ. Não perca tempo. Liga agora, porque a taxa que essa mulher tem, ninguém tem. Não. 11-97081-7742. Partiu? Partiu. Vambora? Bom, na semana passada, fizemos, no último episódio, Full White, ou foi Full Black. E na semana retrasada, Full Black. Eu vou deixar todas as opções dos vídeos no card, aqui ó, para vocês. E para você do futuro que nos assiste. Quando acabar esse vídeo, nós vamos ter mais duas opções que vão entrar no final, na tela final, com estes festivais. Full Black e Full White. Partiu? Vamos agora para os SUVs baratos, abaixo de 80 mil. Dona Rê, primeira versão e primeira opção, abaixo de 80 mil reais, é um Peugeot 2020, a versão Allure Pack, 1.6, 118 cavalos, câmbio automático, bastante espaço, até mais do que a segunda versão. Opção de compra por? Olha, quilometragem bem pequenininha, 40 mil, por apenas R$79.890 você leva essa máquina. E ó, esse powertrain tem mais de uma década. Sucesso, anda muito e ó, gasta pouquinho. Isso bastante mesmo. Espaço interno, bem tecnológico, multimídia de 7, com Apple CarPlay, Android Auto, top, top, top. E essa configuração 2020, ela tirou, sabe aquele Chrome Delete? Colocou em todo o carro, tudo que era cromado nas grades, no retrovisor, nas barras, até os frisos, aqui ó, Full Black Piano. Apenas, repita, R$79.890. Falei abaixo de 80. Vem cá, porque não acabou. É só o primeiro. Vamos pro segundo? Bora lá. E já nós vamos falar do festival de Renegade, porque agora eu gosto muito desse setup. Mesma configuração, 1.6. Lá são 118 cavalos e 16 kg de torque, beleza? Aqui são 116 cavalos com o bloco inteiro em alumínio. Tecnologia japonesa. A gente sabe que tem um câmbio diferente com coeficiente para tornar ele até mais econômico. Então aqui a gente traz câmbio CVT, emulando 7 velocidades, e bloco em alumínio com motor 1.6 litros de 14 kg de torque. É legal, anda bem e gasta pouco. Essa é a proposta. Aqui as rodas são de 15 polegadas nos 205, 60 de 15. E liga leve, tá, gente? Ó, bem legal, calçado nos Continental. Essa aqui, gente, é uma versão de acesso, tá? Essa é uma versão S. E a Rê já vai falar um pouco do setup do carro. Bom, trazendo as novidades, os highlights, aqui bancos em tecido.
Olha que legal. Eu gosto da base do volante. Ela é uma base mais chata, mais curta. Todos os vidros são elétricos, retrovisor também elétrico. Essa aqui, ó, 86 mil km rodado. Telinha de projeção, controle de tração, gerenciamento de mídia. E a versão S, olha que legal o acabamento. A versão S, ela traz uma senhora mídia. E aqui, cabe até trocar uma ideia com a Renata, porque com os acessórios Jeep Daruji, você pode trocar essa tela que não tem uma mídia visual, né? Só o Bluetooth e integração ao seu celular, por uma tela de até 12 polegadas aqui. Bem legal. Fala com a Rê, que ela te ajuda com os acessórios aqui na Jeep também. Fechou? Câmbio automático com o CVTzão. E uma particularidade que eu gosto demais desse carro. Ó, o formato aqui já está trazendo sensor de estacionamento. Ele não tem câmera de ré, beleza? Só o sensor. E eu gosto muito disso aqui. Olha esse banco. Boa ergonomia. Um banco que te veste bem. Ele tem as alças laterais muito largas. Isso te veste bem. Ô Rê, a gente falou que era festival abaixo de 80 mil. E aí? É isso aí, família. Você vai levar esse Kicks. Tá lindo. Você viu a roda dele? Ela é preta, full black. Por apenas R$ 78.980. Ó, pessoal, lembra que essa aqui é a versão S 2018, né, Rê? É. Com isso. Câmbio CVT e motor 1.6. Repita o preço. R$ 78.980. Vem aqui, fala pertinho que o Brasil não... R$ 78.980. É isso aí, gente. Ela nem acredita. Ela fala, meu, tá barato demais. Como ainda na casa dos carros acessíveis, então a gente trouxe o primeiro Peugeot 2020. Isso. Agora, Nissan 2018. E o terceiro é um Creta, na versão Prestige, certo, Rê? Isso aí, 1.6, 130 cavalos de potência. Esse aqui anda bem, tá? Vou te falar, 120 cavalos, perdão. Essa aqui é a mesma configuração dos produtos da gama HB. Então, os mesmos motores que a gente tem lá estão aqui, com o mesmo câmbio também. Essa já assessorizada, engate, sensor e câmera de ré. Vamos agora dar uma conferida lá dentro? Aqui, nessa configuração, 16 polegadas, porém, aço estampado no 205-55 de 16 polegadas. Freios, disco dianteiro, tambor traseiro, em todas as versões que eu apresentei. Hoje eu estou trazendo opções de acesso para você que precisa de um SUV novo com preço pequenininho. Vamos lá? Vidros elétricos, retrovisor elétrico, direção elétrica. Todos os três que eu apresentei com o mesmo setup, ok? Controle de tração você pode desabilitar, sistema de farol auxiliar e aqui gerenciamento de mídia. E piloto automático mais cruise control. Por falar em mídia, que tablet temos aqui, hein? Essa é uma solução embarcada, não é OEM, tá, gente? Então tem navegador, SD card, leitor de DVD e até um sistema para você ter o seu celular ali, ó, na tela, sempre exposto com GPS ou algo do tipo. Duas tomadinhas 12 volts. USB mais auxiliar e câmbio automático. Top, é top, é top. Tá aí, galera. Bom, eu gosto bastante também, até pela proposta de ser compacto e acessível. Rê, o melhor tá com você sempre. É o melhor, família. Bora lá. Por apenas R$ 88.980 você leva essa nave. Ó, esse acima de 80 e abaixo de 90, o degrauzinho. Rê, ano, modelo e KM. Ele tá com 58 mil a quilometragem, ele é modelo 18-19. Tá aí, ó, então é um 2019. E aí aqui eu completo o meu degrau que eu queria fazer, que é 18. Repete o preço, Rê. 18 por 79. Não, 78. 78, 18. 890. Aí eu venho pra cá, 19. Isso. 80 e... 88.980. E aí eu vou lá pro 20. 79.880. Vocês perceberam que os preços estão bem, bem próximos? O que vai mudar é a configuração do carro. E aí eu queria fazer um convite. Qual é o convite? O carro é uma parada que
você vai passar os próximos 2, 3, 4, 5 anos se fizer em 60 meses. E toda a sua família vai usar. E você, eu acho que você não pode comprar o carro simplesmente só pelo valor de face, de tela. Você precisa sentir. Ah, como é que eu vou sentir o carro seminovo? Por aí não. Você vai, olha, compra e leva. Aqui não. Aqui você vai chegar para a dona Renata e vai falar assim: "Ei, por favor, deixa eu ver o laudo cautelar de todos os carros. Deixa eu dar uma olhada no estado de todos os carros. E agora deixa eu testar os 3 carros." Porque são 3 posições de guiar totalmente diferentes, né? Lá muito mais para o station wagon e aqui mais para o lado do SUV. Altura, um acerto da direção elétrica diferente. Tem particularidades que o Kicks tem que os outros não têm. Tem coisas que o Creta vai te entregar que os outros dois não têm. E na minha opinião, tem coisas que o Station Wagon, Save the Wagons, vai proporcionar à sua família que estes dois não vão te entregar. E aí? É, isso mesmo. E também, na semana passada, até a gente falou sobre taxa, né? Que você dá 60% no zero, aí você faz 23 parcelas sem nada e na 24 parcelas você paga a última. Isso vale também para o seminovo. Ai, que legal, dá para fazer esse plano? Dá para fazer esse plano no seminovo. Você também pode trazer o seu carro, né? Dá como entrada e fica 23 parcelas sem pagar nada. Só vai pagar na última, que são 24. Tá? Ah, legal isso. E é uma taxa muito legal. Você quer ficar assim praticamente 2 anos sem pagar nada, entregando o seu carro, pegando um carro melhorzinho. Fazemos também esse plano para o seminovo. Eu posso fazer essa consulta antes de vir para a loja com você pelo WhatsApp? Sim, me chama no WhatsApp, eu calculo para vocês, dou uma ideia de avaliação, tá? Fazemos também troca com troco. Ah, Renata, eu quero financiar o inteiro, quero pegar o troco, o valor do meu carro integral. Inteiro, olha isso. Se capitaliza, não usa dinheiro do banco, deixa o cartão para lá e fica tranquilo. Pô, que legal. Soluções Jeep Daruji. Com a sua consultora, Renata. Traga a sua família pra cá. Não acabou não, pessoal. Agora nós vamos fazer aqui, ó. Bate preço, bate preço, bate preço. E carro modelo do Festival de Renegade. Que só aqui. O Jean Ovanese é meu, ele é muito louco. Ele compra tudo e ele tem o maior estoque. O maior estoque de Jeep seminovos de São Paulo. Tá aqui. Verdade. Vamos mostrar pro Brasil? Bora lá. Vambora, Brasil! Vem comigo! Ó, começando aqui do modelo de acesso. Esse é um standard. Aí, que ano é o standard? Esse é o modelo 2000 e... Deixa eu ver aqui. Pega aí, calma aí, família. Vai lá que eu vou aqui. Modelo 1920 com 43 quilômetros. O valor é bem pequenininho, 90.890. Agora eu vou para um Trailhawk 2020. 2020. Esse modelo aqui é o modelo... É o topo do diesel. É o topo do 1920 também, família. 76 a quilometragem por 169. Agora você quer o Renegade diesel mais legal, que é a versão primeira, 16, isso. Com teto. Olha isso. Se liga, gente. Olha isso aqui. Que coisa linda. Eu sou apaixonado. Vermelho é uma cor que mexe comigo. E esse teria lugar na minha garagem. Olha isso aqui, galera. Esse carro é a primeira geração com teto solar Command Sky View, turbo diesel. Então, lembra que você vai falar... Ah, meu, mas esse aqui é um Longitude, tá, gente? Ah, meu, esse aqui, aquele lá fica muito fora. Eu quero o diesel pela força, pela entrega, pelo teto, mas eu não quero na casa perto de 200k. Você quer o mais barato? E aí, Rê? Nossa, o Jean ficou louco. Esse carro, ele era 112 mil. Ele colocou para esse final de semana, tá, família? Por 105.890, você leva essa nave. 105.890, lembrando, isso. É top mais teto isso. Solar. Repita, 105.890. Vem comigo, você acha que acabou? Tá só começando. Tem mais, ó, tem Flex branco, tem mais Longitude Flex também, branco com teto preto. Isso. Tem Compass 2018, tem Compass 2019, tem Compass 2020. Mas agora, já que a gente falou de multimarcas, você me falou que tinha uma marca nova que eu digo o carro 2021, com uma proposta também de ser acessível, que era os turbo novos da linha Caoa Chery. Esse é o 5X Pro. É isso aí? É isso aí. Tem esse carro aí no showroom? Temos.
Vamos lá? E o preço é pequenininho. Então vamos nele. Vamos lá. Ó, vem comigo. 2021 Full Black, rodas de 18, 1.5, 1.4, 150 cavalos, turbo. Freios a disco nas quatro rodas. Ó, e eu gosto bastante desse setup aqui, ó. É o 5X Pro. Você percebe que as opções, elas são infinitas. E esse aqui, ó, top, mais teto panorâmico. Olha isso. Cara, você escolhe. E é legal isso. Deixar, não vender aquilo que o vendedor quer vender, mas sim aquilo que vai te entregar, que vai te atender. Exatamente aquilo que você deseja. Tá aí, ó. Esse é um carro diferente, com um setup muito legal, uma proposta de valor agregado. E se a gente comparar até com outros do mesmo porte, da mesma categoria, bem mais acessível. Fala aí, Rê. Olha, o preço tá pequenininho. Me chama no WhatsApp, que é o 11 97081 7742. E ela falou o seguinte: você quer Compass? Você quer diesel? Você quer 18? 19? E entrou um agora, família. Olha aqui, uma Longitude 80 anos. Uou! 80 anos novinha. Já tem preço? Não. Como é que faz? Eu quero comprar. Olha que lindo. Nossa, com a placa final 7. Com apenas 9 mil quilômetros, olha lá. Gente do céu, olha aí, ó. É loucura, loucura, loucura. É Daruji, é Jeep Norte, é Jean ou Vanessa. Guarda esse nome aí, porque esse aqui é muito louco. Ele compra tudo. E ó, quero te falar mais, tá? Esse pacote 80 anos, sabe o que ele tem? Sistema de estacionamento autônomo, para e sai de vagas paralelas e perpendiculares, carregamento por indução e uma assinatura toda exclusiva com barra no teto cinza, dentro um grafismo do 80 anos, o painel diferente com a assinatura lá, ó, o jipinho, o badge da Jeep, a etiqueta, rodas no tom grafite, outro badge com assinatura 80 anos e mais esse visual icônico. Quantos carros desse tem? Quantos? Esse aqui, seminovo, é um só. E se eu quiser comprar um 80 anos zero hoje? Não tem mais. Não tem mais, é só esse. É uma edição limitada, é só família. Esse. É só esse. E o que eu tenho que fazer, Renata? Me chamar no WhatsApp. Qual é o número? Pelo amor de Deus. É 11 97081 7742. Você gostou? Não demora. Lembra que só tem um. Tem 9 mil quilômetros. 9 mil. E esse carro vai rápido. Sim. Não perca tempo, hein? Não perca tempo. Chama aí a dona Renata. Agora, ó, quer cuidar da sua caranga, já sabe que aqui é preço fixo, horário marcado e custo, ó, posso falar, é muito, muito, muito pequeno cuidar do seu Jeep. Chama o Michel aí, vamos que vamos. Valeu, Michel. Bora, até. Ó, galera, a Daruji tá com uma campanha de pneus. Eu quase esqueço de falar. Campanha de pneus na Daruji. Você que tem as primeiras gerações, 16, 17, e quer fazer a troca dos seus pneus, sua hora chegou. Bom, já que eu falei que ia apresentar o Jeep Compass mais barato do Brasil, vale para todo o Brasil. E hoje é o último dia. É o último hoje dia. Hoje é o último dia. É o último Jeep dia. Jeep Compass mais barato do Brasil. É aqui na Daruji. Como que é? É o Compass Sport, modelo de entrada. Temos poucas unidades, 22, 22, por apenas 151,490. Repita. 151,490. Ela falou baixinho, gente. Ó, esse é o carro e essa condição é exclusiva para você que tem um CNPJ. Do Oiapoque ao Chuí, aqui o seu CNPJ te permite comprar um carro que originalmente era R$ 175 mil, R$ 175,490 por 151, é isso? Isso, 151,490. Tá aí, ó. Quer Longitude? Tem também. Aí você tem que consultar, porque esse aqui, posso te dizer? Ah, e detalhe, tá? Ali, ó, os Compass que eu tô te trazendo pro CNPJ, a 151,415, estes aqui são pronta entrega. É comprou, pagou, levou. É isso, Rê? É isso mesmo, família. Então, não só demora. Mandar o CNPJ, produtor rural e você que também tem a CNH do PCD. Tá valendo. Tá valendo. Tá valendo. Então não demora não. Chama não. 11... 11-9708-17742. Commander e Longitude Limited e Jeep Compass S à sua disposição no WhatsApp. Só não demora e vem. É, vem.